Olá, galerinha, que bom ouvir no telespectador programa Governo Rona, livre, independente e pluralista. Ouvinte o telespectador desse programa Governo Rona, e então você continua aqui, a sou o André Paulo e o programa Governo Rona, para a edição da CIAONA, e eu sempre falo muito bem. Informação que se prepara programa, e o programa irané. O vinte e o telespedrões, a né, receita botes irá ter né, uma, né, que é o programa governo Rona, irané realiza, também Ziamene, Serviço Amuto, Secretaria de Estado e Comunicação Social. Bairaneu o e no telespedrões, hoje em programa governo Rona, e está seculha com o documento Fraternidade Humana e Currículo Nacional. A tua tela com o vinte e no telespedrões, mas a minha convida a uma, e também é importante ir a Calan irané. maka hanya santu yang mai tempat komplement amu tu ida pada hulu kliu maka uh, senior Pedro Ribeiro Gonzalez anesan asesor uh, Ministeri Edukasi Unia ba asuntu kurikulum. <coughs> Amni kalandiak ba senior Pedro. Kalandiak. Kalandiak. Bimbingan ya studio. Terima kasih. E a nossa momento, novo, ouvindo os nossos pedidos, a tu ver o que está em assunto vai ir a né, Nema. A mim convida-nos para o senhor Nuno Orta, Horta, assessor da Fraternidade Humana e Palácio Presidencial. Calandia com o senhor Nuno Horta. Bem-vindo à Lita. Obrigado. A minha axola que é prazer a sua etapa em Grua. Senhor Pedro Diacalé. Obrigado. O nome é o senhor Nuno Horta. Kalan, dia. Obrigado. A minha teta da informação para o senhor ouvir os nossos pedidos, a gente está aqui na Botengrua, saudável, a gente está

a uh, visita apostólica à sua Santidade de Papa Francisco em Timor, Loro Sae, e também a honra que a Loron Hartful em fevereiro e a Tina Neri rua San Lores em Cia, sua Santidade de Papa Francisco, muito grande iman professor Ahmad Al-Tayeb, assina a honra documento Fraternidade Humana para a Mundial no Coexistência Comum e a Budabi e Declaração Iranemos atua até em ba itaútu neve maciã né liliu ba intelectualsira filósofosira é ma realização sira artista sira jornalista sira não é uma cultura nenhuma mundo tomak ato busca tenha valor sira da ambiã justiça laranje beleza fraternidade humana não coexistência comum

explicar o conceito do documento Fraternidade humana e o currículo nacional é muito senhor. Diego, antes de mais muito obrigado, vai GNTV, TV, convidar no calendário para ir a votar para tu neve assistir ela. um documento com fraternidade humana, é documento da neve a China, a Rússia, Itália, Santo Padre, Papa Francisco, e o grande imã Alazhar Ninian. Ahmad Al-Tayeb, uh, Iha Abu Dhabi, e é dia 4 de fevereiro de 2019. O documento da ANE, documento do uh, ANEB, a promover paz no convivência comum entre a religião síria, entre a comunidade. Uh, a objetivo é a Promoção para fraternidade humana, promoção a paz, para tolerância, ba diálogo uh, entre religião. Portanto, uh, a Anissa Itabotiratene, a governo, mais a definição da prioridade de Sira, e a revisão currículo, para o terceiro ciclo, e o Ministério da Educação

a disciplina foi unida naran, disciplina fraternidade humana moral e ética disciplina fraternidade moral a fraternidade humana moral e ética né? a tu a, Foba e da néné jovencira conceitosira a ouin, paz tolerância diálogo a tu formamos caráter jovens e da hoce iniciação, hoce sereninha iniciação aprendizagem nenhã, de liu a a nessa idade você tem o terceiro ciclo, a tornê ita bele forma progressivamente ita neninha jovem sereninha caráter a tornê belo aberto, ba diálogo, ba fraternidade humana, ba paz, ba tolerância, ba serenho tu, hoje não é mais cá ita governo, ita sai a Timor Leste sai a primeiro país deve adotar documentos, né? Documento de nevassina ou Papa liu houve a resolução número 11, 2022. Ah, uh, então é que saia nesse Mote, deve bellorita a tu halu pode ser ser o que a programa ser outro. Ah, agora não continuava se o norte, itabela TED

para o uh, telespectador Cira, si, Russi uhum. GMN TV, uh, obrigado pela oportunidade. Para o meu colega uh, Dr. Pedro, assessor do Ministra da Educação, uh, para a pergunta: se da hoje, uh, nessa hoje a nossa colega Pedro de Rangona, uh, iniciativa da não né Presidente da República e é 2021 quando nessa nessa equipa de júri para prémio Al zayed prémio para a fraternidade humana. <tossos> Depois este o presidente da República, a foi iniciativa de mais a Timor, a coordenação nessa Parlamento Nacional, o Governo e o oitavo Governo queras a doença é

Estamos na política e o presidente não está a introduzir documentos para ir escola, então, enquanto o Ministério da Educação, no processo lá, com a disciplina, estamos precisando de tempo. Nós temos um lei que diz que a área vai completa, que a zona. Precisa de tempo para ir, de para Ihe uh, equipa ida para elaborar documentos ida né base ciência. Documento em si lá ihe é problema, mas é. Ita introduz o naba currículo. Uh, documento ida né tem que elaborar sai a ciência. E então. Ita enquanto ita é em processo ida né, Ministério da Educação a Presidência da República rola iniciativa ato halo da socialização para escola sirá iha. Município. A tua introdução da ONA, Saída Macá, documento Fraternidade Idané, cara Colia, para estudantes Cira, para Ema Ruto. Maidané Macá, e durante este documento Netói Atimor, o presidente da República, sempre há comunicação com o Ministério da Educação, há encontro com o uhum. Ministério da Educação, há tua área. E também o processo uh, Idané Baouen. Também eu vou ser presidência, a continuação da socialização para uh, estudantes do Sira município Sira e do Ministério da Educação. É, a oportunidade de acreditar, a atu, é, elabora no serviço com o documento Idané Baouen, introduzindo a zona e tem disciplina de reescolar. Ainda não temos um presidente de política ainda, a visão ainda, a atuação bele. Alunos é... liliu bele ainda não liu, ainda não está, valores que documento fraternidade humana na colia. Uh -huh. Valores, como <coughs> é que são os valores aí? Na sua reintrodução de agora, valor como uh -huh. a paz, como a reconciliação, com o aspecto todo, educação, moral, ética, documentos, né? Então, a deha ideia é apelo ida. Lá os botfum, nia ha nessa most, documento ia convenção Siracelo, mas ve ia botbalão que é fum, nia ha nessa apelo ida, mais afano fila falita, ia valor barack neve olokiha mas veja o lacon o laíha então documento ida né filafalita tu filafali uh, hoje há re valor hierarquia dia né loubukira lacon tiona ona la orna menuzona é malacair meeting orna o himu vitaherei himu uh, bele o todo o continua lá o diálogo começa laíha uh, é uma ladrona maluco, lá respeita maluco, uh, crime e é fatifátima também, uh, valor que irá ter em torno de diálogo, reconciliação, boateira que irá ter lá dentro. Sim, o valor que iremos explicar, né, uh, Sr. Pedro, uh, onde está, em minha opinião, essa disciplina aí que envolve o valor, o valor que iremos colher? Muito bem a nessa o doutor Nuno Realça ao que a, reiterou o documento com né, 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 a, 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 do documento, a ba fraternidade humana né sai nessa objeto de pesquisa não reflexão paz no a humanidade toma. então e, da, né, nessa, most, ita, motivo ba itnenia atividade de shout recentemente o governo do ministério de educação ita, apresentou apresenta uh, decreto lei para o governo uh, nebe aprovação uh, decreto lei número 32/2024 no reta promulgação do -sí sua excelência presidente da república antes de a visita Santo Padre Niam é? Maia é Timor. A, união, a união, data é simbólica, teve. bem era, a União apresenta o documento do Papa Niam Grassic é? antes do Papa Mai, uh, E aquela é aprovação, o uh, Presidente Grassic apresenta o é? uh, Santo Padre, uh, o é? discurso uhum. Mas e o governo, depois de uh, aprovação Sira Toma, é? Ita neste momento e a grupo de consultores neve aloe ela a revisar um bacurículo neve aita uh, a nossa honra foi até nana que atac uh, a disciplina fom o nara fraternidade humana uh, moral e ética uh, neve disciplina fom mas neve ninha valores ne durante ne iha ela anesse então pode ser até ne bacurículo uh, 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 iha ninha áreas de desenvolvimento e aqui na Cidade, entre as áreas de desenvolvimento e áreas de desenvolvimento social. E Bele ah, provoca a ah, Ema a promover diálogo, paz, e a Itaninha a sociedade. Então, a disciplina é a realidade, a sobre-se a valor se não é a Itaninha. Valor se não intrínseco e a Ema a Ideia a Ninha. Então, Timor-Oan, a ah,

joveninha, criança, uh -huh. e também neste momento o currículo está ralo, no uh, sétimo, oitavo, nono ano, mas a implementação é gradual, uh -huh. progressivamente está sendo uh, Começou sétimo -se ano, neste momento halo, e depois a implementação é ser em 2026. Então esse é o programa.

tanto internacionais como nacionais. Okay. E depois ia a supervisão, você, assessores técnicos, você, a uh, ministra da Educação o Nenia. a Itawal elabora uh, a disciplina Hotu nebe constituir vai a revisão a uh, terceiro ciclo é, neste é, sim, momento. A uh, disciplina fraternidade humana, né? Claro que Janenia consultor rasi, a se, uh, uh. Uh, vai, elabora

misunderstanding, para eh? uh -huh. o público. Katak, disciplina, fraternidade humana, moral e ética, lá substitui religion. Uh -huh. uh, durante, né, ita, ita religião. Durante, isso, ir daí a matéria religião, se continua. Uh -huh. Ira a responsabilidade conecta o mediano. Ah, é mais que você ir Agora, uh, se esse ritmo envolve a disciplina, fraternidade humana, moral, uh -huh. moral e ética. Yeah. Além de consultores, além de assessores, nós hállo uh -huh. consulta, móllo ítemé sai anesen a íteminia elaboração de a tu sai disciplina. Iene vai íta consulta anesen a senhoresira, o si presidente da República também uh -huh. instrução mais iene vai. E depois íamos professoresira, neve a ba disciplina si erhoto, o si ser opinião professores nós mais o si professores religião nimean deveita se consulta, não consulta, não moço parte igreja E ira nessa parte fundamental ira, cada cada que ita produz ou sai disciplina uma, foi e ita tem consulta em relevante, neste caso a igreja sai nessa parte nível relevante, importante ter e ita nien elaboração disciplina fraternidade. Portanto, serviço a que é uma barac nien, a tu sai disciplina OK. Uh...

Bom dia, eu sou o presidência da República Halo o assunto documento Fraternidade Humana. conteúdo da atividade que eu tenho aqui em que o conhecimento da DAU, e tu os estudantes e os professores professor e eu me foco no trabalho e estudante Sira. Uhum. Mesmo que o professor Valon acompanhe, mas bem, a me foco no trabalho estudante Sira também, no fila da la Laís Pacuto. Eu é, tenho uma atividade, eu né? é, encontro com a, a senhora ministra, com o assessor Pedro, na equipa, na nossa sala consulta com o bispo Sira como até neón a terra, o seu ministério a cara catu, há reasuntos e diretor sira o seu igreja católica, molo camu papa mai halo da dá um a socialização ga pastoral ba documentos todo lugar Santo Padre nia ba comunidade então ami há re faliba estudantes síra iha Escola. Então, eu tenho uma alvo, uh, presidente na minha visão, presidente na política. O conteúdo que eu tenho é que documentos que eu tenho, eu tenho um resumo, uma uh, linguagem simples. A tu ne, Itania não e tu estudante, sira, belé, eh, compreende, eh, saída, mas documento, né, colia. Eh, então, conteúdo, né, roto, elabora, Ramuto, a minha equipa, halo resumo, ami, lê documentos, depois halo resumo, eh, fonte de pontos importantes, né, bem, maka, eh, documentos, né, colia. Também, a for fora de estudante, é difícil. Eh algumas precisa fullanem foi compreender de dia eh, continua o documento né uh, então uh, ia conteúdo para uh, a mim lá há lo né, científico liu uh, também está a sobre está preparo batida e terreno realidade então, ami, é, halo, uh, o enselo então a mim tenta lá lo simples a tu ensai estudantes ira bele uh, carla Lais continuou uh -huh. uh, conteúdo documento fraternidade uh -huh. humana e né? uh -huh. a carlos constitu uh, documento né? be, be itania, uh, constituição e uh -huh. para que be, documento que tenia, uh, constituição uh -huh. uh, é e -la uh -huh. uh, a entende aumenta ou, a minha durante a socialização né, também vamos é, o vinte e a é, escola né yeah, okay. é, da difícil yeah. Lituân, é, depois o sida o que está portanto é, conteúdo é, principal mas é, documentos ira nia né, é, é, objetivo o a mim lá lá serviço de tá com o educa ministério de educação igreja católica mas bem mais ó e tem nem mal o que seja comunidade muçulmana comunidade protestante ok a o que está la colher lá foi de tomar este belga que daqui de matéria se ele lá não é matéria importante importante se ele lá não belga mas de matéria conteúdo importante se mas é sair e

a minha lo resume a minha eh, pontos balão bele i é mascelo que neve etan faliu fazer celo curso eh, documentos ida né então curso documentos ida né eh, qualia boa boa neve socializa ba etan estudantes sira masca ida conha ba uh, tolerância o justiça ida eta qualia conha ba férico catua sira ema deficiência sira, proteção balavaric sira, feto sira nye direitu, kona ba liberdade religiosa, buat sirne maka durante né ami socializa, kulia kona ba reconciliação, kona ba diálogo, kona ba itaninia lisang a cultura, sira que documentos ira uh, némos uh, fossei então a mim ba qualia uh, lá os barato boa fogo mas vei atu halo cliente o tende documentos né ou boa tudo né vei itaí a hona itaí a boa para que itaí depois anes o inga dia láco uns aí tabele haré fale assunto ira uh, né Uh -huh. E também aqui, uh, durante a minha vida, eu fui ao município de Sira, eu tinha estudantes em Sira, e Sira eles eh, me compreenderam. Depois eu tinha diálogo, eu tinha perguntas, resposta mas muito barato, não sei uh -huh. o okay. quê. Eu senti importante, depois a equipe me ajudou a

programa ida ou documento ida e ita lá serviço mesmês a como é ver ita serviço a ou presidência presidência ou ministério educação ou entidade social ou como então agradeço agradece tamba presidência e a iniciativa iniciativa ida a tu a socialização vai tenhia estudantes irão a uh, tuir lo ita, eita láhamuto co gabinete da presidência mas vê tambe questões de logística questões de atividades também não é a todo o a overlapping a uh, ita comunica co presidência cá ita pode ser néné a alvo má estudiante ba ira disseminação néné então a mim foi ti alvo selo ne vê uh, a ministério de educação néné moz cá tá ita hállo disseminação ba Uh, itá tenia dirigentes escolares O Gabinete de Presidência para estudantes era ninia foco. educação neste momento é para nenhã dirigentes escolares era. Liúsi se formação será não vai Neste momento itahalão formação em cada município vai dirigentes escolares era começa lá a ona Neste momento ia o e depois tenta a tu cobre município hot hotum. A característica Neste momento vai a currículo itaden ia currículo losne, los, né? vai a terceiro ciclo de. Mais vê la taka dalang, vai ia uh, nível de ensino terceiro, uh, a tu bele a aplica saida ma ia documento com a fraternidade humana. Então, documento fraternidade humana nello det a tu integra a disciplina ida ne rede e currículo aran los det, mais vê bele mos esta ia esta curricular. Cira justo estas iniciativas de ação, diálogo, ou inanaman, ou comunidade em geral, a tu promove promover a nêruni, promover sair do maxaia nessa valores justo documento da fraternidade humana, promove o ato de respeito, ba ilidek nênia diferença, tolerância, depois domín, a domín fraternidade nênien, portanto irané estático, o então, documento da Fraternidade Humana estático, mas, bem, dinâmico, na medida em que é uma ideia com interpretação, com ah, assim, a minha boa partilha assim, que a informação, né? Ou, lá de eu a informação, mas é a tua moris, a tu vivencia, ah, ninha, a valores, né? E, é morris, assim. uhum. e é ninha, a minha moris, assim, e é família, a minha família, família aqui, e depois saiba a comunidade em geral. Uhum. Portanto, então, a ah,

Пријар Бараго Винти со телеспекторис програма Говерну Рона Ливре Индепендент и Плуралистите. И да боте кондилува му дугао, обе на ксенеме го им конфида на континуацијон тенебе, оген партија, оена, и да боте си рото. Тама не, о Винти со телеспекторис оген

o ensaio nem uhum. resultar os círcos de estudos durante a próxima semana do comento e também a partir daí ela pontos interessantes o balo o resultado se ele bele saímos a nessa a nesse ponto a nota ida a partir do tempo que ela ne diak o se ativar e na bea mi halona ela dentro do município há o aluati midili

E, e a socialização a disseminação no né, nosso lar, as perguntas e respostas que têm, mas há um ponto positivo ainda, uh... <coughs> que é o ensino que os estudantes usam para as nossas perguntas, usam para as nossas discussões, para as sira aulas, que são iniciativas aprende aprender a lidar documentos de fraternidade humana. Uh, boa também uh, lá dificuldade sabe, mas bem é desafiou é e pergunta sobre estudante enquanto você documentos de fraternidade humana você por exemplo você explica documentos né colia com diálogo, tá, tá, tá. etc,

E tem líder político que se irá Enquanto isso, se ba socializa com o diálogo, ah, quer dizer, aluno, se irá. com o diálogo, se irá amar. Então, se é né, difícil, as perguntas são difíceis, simples, <laughs> mas é difícil. Então, enquanto isso, se socializa. Ah, documentos irá ter connas baixar depois tem de ter líder político sira mas que televisão e a mídia social há malu la para depois de la... Difícil. é difícil toda a la ruma sira bálmo fosse susestável de que ba socializamos os documentos ba irá ter político sira estudante e a para tu halo boatei saídia cá mim husu sira halo avaliação ba a minha programa e sugestão cada município a gente é uhum. E a sugestão de alunos e estudante é uhum. a mesma. E a gente fala a mesma é dia, Então, uh, a gente também... Uh, primeiro livro, também a primeiro lição também foi uma colaboração de, com o Ministério uhum. da Educação, uh, com o Presidente da Autoridade do município, Cira, com o Diretor de Educação Municipal, Cira, okay. a gente fez é o contato e a preparação com os alunos portanto ainda fora em geral uh, aluno sira uh, ia entusiasmo a turona uh -huh. a semana a turona espírito a turona e selemos e o uso a tur socialização né uh, continua uh, vamos uh, escola escolas é seluk nébe se daqui a anos vai ver hoje anestra dr pedro Hangona, uh, assunto logístico assunto okay. orçamento

disciplina ainda, já nessa nossa disciplina ser selo que já é, é, escola sira ira. Ainda nem é que se ira rei, e já a disse, minha disciplinação já era nessa, explica a minha tenta explica-ba se ira, né, governo ia na decreto-lei, de, decreto na lei atua, já estava documentos no currículo, e ter rei em processo se ira né, lá, estava lá os é, sim sim salvei boa todo o moço tanto precisa processo e se compreende. mas pe boa também pe alunos professores se eh, re sugerem a o sebele ministério da educação acelera eh, processo elaboração ba documento fraternidade humana né yeah. yeah, para pa, o pa, senhor Pedro enxáco resultados se re badirientes se re isso é uma que dá boa aí terreno

Uh, saí a nesenta, então néné ponto de partida ou ponto de chegada né Bele, uh, acumula o que vai agora currículo iria a que implementa seria procedimentos para clarimar seria consultas e uh, testes e depois além de ir da tem que ir a formação vai ir a menor e depois iamos a nós dirigentes a uh, neste momento a uh, Tamba forma soundita né, de dica vai é, dirigir-se sira então ita karak eh uh, dirigente ser nei konsiente ho saida maka a uh, dokumentu kona ba fraternidade humana nefo né, ligadu mos ho saida maka ami bolan ita bolu iha ko'eklu um, saneasa abilidade sekulu 21 nebe né, né, bele provoca Emma a comunicação bom malu, colaboração, e uh, a sentido uh, crítico, e a aprendizamento crítico no analítico, e depois a uh, Emma Moss e Hans nível consciente e a dever read a tal problem solving, a Ah, 바이 resolução problemas de problemas escolares, escola, nian, uh, neste caso, a nossa o senhor, ah, uh, Dr. Nuno, informa Katak ou a uh, contraste ser na vez care banheira simulação em selo ou é a realidade ser, ou em selo coisa dirigente seria bela atua tua uhum. ah, momento nova eh e a resolução do problema seria uh, ou se for iniciativa seria a tua bela resolve o problema então o uh, documento de fraternidade humana de nação é em audian hoje da uh, Ministério da Educação né? União eh e boca a tua comunidade em geral mais bela compreende Mau uh, be thank you Lucy okay. itu ini ya al prosimis tahun sih basic liu ane sih profesor sih ada itu nih dirigen sih itu tenta kumula saya dapat mak sa ane feedback husi ah itu nih komunitas itu nih student sih itu nih profesor sih ya senior nuno ane sih itu ya hello munisipiu municipio hat unsa ho konisang husi itu nih sekolah sih atau bela hatan ba disiplin fong ini implementa E o terreno, o processo de aula. Boa eu tivesse a yeah. minha uh, uh. terreno. Uh, sinceramente, eu tenho que ver: o uh, número de estudantes município para de que demais. Uh. Uh. Por exemplo, em Maliana. e <coughs> de escola secundário geral, e alunos total: 3 mil e tal. professor sér að uh, úlum moraði að þú að hraði. Uh, Nú no mínimu líf ég að salalara alunus 50 tó 60. Há hann hóið índi að nefnir problemaðs nefnir í því að láði að governu índi að nefnir en ég andi að að governu sér að úlum, hatt ég nefnir að hraði að búið að það er nefnir að þú með því að hóið að hlaði að hóið það með því að það er að það er að það er að það er að þa Uh, mai be ida nem ka realidade au noi mai be eh uh, in termos eh uh, geral a mi la soru dificuldade con aba números eh uh, da la ruma husu alunos limanulo mai be ser mai limanulo li la ia problema eh uh, tamba e uh, tenia estudante sira cara crona pronto a mi na sa mai be ia realidade mak ia eh E a escola Balu é tem condição lá suficiente. Uh, lá de um dia, uh, ia, eu ia. que a minha uh, Gleno, Nessa, número de estudantes de Baraclas Lima. Sala aí, da aluno, belo, estou 60. Uh, professor, an, uh, mínimo 60. Tu e lá, máximo 30, 35 mas tinha mínimo 60. Portanto, ainda é um não é problema. Na beia há um ano, no Ministério da Educação, é muito com a autoridade de ser selo, que era é assunto ainda não, é, mas foi é, é parte socialização, mas o da socialização do documento ainda não. Há um problema okay. Uh, o se a presidência prepara a logística, uh -huh. se a escola for de sala de aulas, isso dificulta as nossas atividades. Enquanto a gente faz a socialização, se a gente não faz aulas, continuamos a fazer atividades de escola. Uma observação que gostaria de compartilhar. Ainda bem que temos os catagas, ainda em mosca, condição, neste momento, uh, a leona, o documento uh, Fraternidade Humana sai disciplina ida deve ser entre vigor para o terceiro ciclo. Se a Itanina durante nela, o xe, município Sira, o relo do município Rá, sai no guia. Bel colhe agora para o uh, senhor Pedro Sira. Bel considera ele nos preparamos condição ser né? O ritulum a tu bela executa a disciplina fraternidade humana e o processo aula Sira. Liliu

maneira u ssa parceiro bele é, compreender e tobal eh é, tamane é, documentos ida é, líder religioso na né, rua mak eh é, assina então ia socializa sa uita ia socializa sa na né, mak a minha sou realidade mak ida ne né. to ia aluno ida mak usu eh mane moris ne né, mak importante liu ga sidar ne fura ne né, mak importante liu é, boa certeza né, moço, né? É realidade a mim, a socialização samba documentos ira né, ira né, a mim assurou. Por exemplo, uh, tão matam pela barreixira, com uh, a pela barreixira. Perguntas, o que o aluno ira iria? Com a abuso sexual assurou a barreixira, pedofilia assurou a barreixira. Moço, então, o uh, que se boa certeza? Ami se halo rezumu bada. Musi uh, bua totu nebe ami hotu nebe ami La barik sirafo. Ami se halo di dia. Quando municipiu hati ikus ne hotu. ami sei halo, Quando, hat, ikus, nehotu, dapoi, entrega bua cerneba ministeriu de educação. Okay. Depois tulung ministeriu de Educație. Atu bele. haré dia que o então insá para bele for formação, ba itene professor ser para bele preparado, também ita na la ruma ita preparas né, mas to ira cair ita surou na boa celo, na la ruma ira perguntas balum mais que ita la hein, ita la preparado a tuha tá, agora não ir, húsi socialização né, presidência da República halo, depois

disciplina Ok. Maluco senhor Pedro, tu resposta, e quando eu tenho preocupação, senhor Nuno, eu vou até lá o vou até lá. Eu tenho documentos, eu tenho uma série da discussão entre o Presidente da República, Santo Padre, Papa Francisco, quando no encontro estado, o estado Vaticano, no estado da retéria, na presidencial, a o de na visita apostólica a Timor o queira apresentar são Papa Francisco. Sai daí público Papa Francisco. em relação o itani progressos nessa do documento nacional. Itama a resolução governo que aprova o moze. nacional nían. Mensagens aí padre. público continua documento que por este. quando encontro rua na amo Papa é o Presidente da República, Hallowi é, o Presidente da República, e da encontro privado entre Santo Padre é o Presidente da República, agora não, boa na na rua colhe, ia boa balum que ve, lá vele, fossei e público lá vele até, ne tamo encontro privado entre si na rua. Maybe ita haré Santo Padre ne discurso ba e tem entidade, líder, síria, ba governo, ba corpo diplomático. O Santo Padre é contente, uhum. e evento evento é bem importante. Itahalo celebra 20, 20 anos de uhum. restauração e independência, e Itahalo resolução com o documento Fraternidade Humana. Uhum. Depois Itahalo 25 anos de tenho referendo um referêndum, o CUNHAR e o um um governo decreta aquelas leis okay. com o documento fraternidade humana. Okay. E a Santo Padre tem discurso, o Santo Padre agradece a vai ter estado Timor-Leste, na BMK, nessa foi atenção em São Macar, com a documentos E okay. documento okay. ida né rascimos, eh ato uh, em uh, São documentos ida bela introduzia, escola sira hotu e mundo roto Então, ida e a Timor primeiro país na Pemaca, ao halo processo okay. ida né. Eh, senhor, senhor Pedro também responde ba preocupação ser jovem e

nem conteúdo, capaz lá alimentar uh, conteúdo de não ver ele em algo conteúdo continuido de não ver esse ligado ao hoje então nem a vida rasa embora aqueles senhor doutor nono realça que às vezes ia a nem a realidade diária uh, realidade factual lá condições ou seja marca né, Uh, haruka. Uh, Mas vê a tu dizem cada ida né laos impossibilidade ida. Cada uh, documento ida né most bele transforma ema. ma. Uh, documento ida né uh, o ninia conteúdo uh, sira uh, a nessa manhã o dia bele fanu é ma hotu uh, a tu uh, bele ia liliu respeito malu bele ia liliu ba malu bele ia liliu domínio ba malu uh,

possível ir a diálogo. Há, uh, há-me currículo uh, durante ne né, a minha coordenação ao presidência da República. Isto lá, la... boludez, é manever, Ihanuinh, nessa Ita. Isto lá velho, boludez, é manever, uh, a característica nenhuma visão sira. Mas Isto bolu, é manever, mos há opiniões diferentes, carateres diferentes, mais hamutuk ato. форма курикулум не не бе депои се сајмос базе ба и та нејзина вивенција лор лор не и та а пур екземпл сира хуси комунитар ислам не не протестанти комунитар сира се лог не бе и та хоту маске ладум партисипа не бе када сира хоту и е вонтаде е ма е боа вонтаде а ту партисипа бубот не бе диет а ту реализа сајдемак сајнесен фоку

o Ministério da Educação e a Iniciativa Cira, que documento, vai a pronto, a ser a realização, ela esboço Cira, é e atenta o professor Cira né, entende de dia que sairá e vai ser a fova se, e estudante Cira na comunidade em geral. Então, o professor Cira, né, a gente não ver o motivo em ser para ato você partilhe informação Cira, partilhe conteúdo Cira e tenho no né, documento que a Fraternidade humana, né? vai mascelo. a formação para professores nem é importante, não. e precisa de a a formação. agora quando uh, a de que os estudantes professores, né? questões uh, às vezes políticas, mas e depois ita, tecnicamente catac, neste momento estamos a uh, recrutamento para professores irá para uhum. e para Participa e tem que ter testes, e uh -huh. a vontade e a comunidade em geral é uma parte que tem que ser manu uh, e professores. Então, isso é louva, e aposta para que a qualidade de educação tem que ir. E aposta para a qualidade de educação. Portanto, a uh -huh. qualidade de educação né, tem que ser mais para professores. Os okay. professores não né, são qualificados, jovens, crianças não né, são qualificadas. Uh -huh.

eh uh, la e oportunidade de atujetar é careca eh uh, uh, rona eh uh, socializar saunga uh, disseminar saamba documento ida nei ha itaninia escola sira eh uh, ita he eh uh, processo curricular laudatao e bele tinoinasa eh uh, buat ida importante liu husi uh, documento fraternidade humana ne né, maká ho <Sit> suba émos o tu, ba matenec na insíra, ba émos o tu, belele documentos idané. E continho do principal, objetivo principal idané, maka ato bele cria na fáti em paz, cria na fáti em diálogo, cria na fáti uh, reconciliação e heita comunidade, no moço é mais a mensagem é que o documento de fraternidade humana é ato. Se você faz dia, se você faz o dia, se você faz o dia, se você se líder político. Se você faz o documento fraternidade humana, ia você ia a televisão, se você faz implementação, mas é uma uhum. boa coisa. Se você a decisão política, continua a carne valor para a fraternidade humana. É difícil que okay. né? okay. uh, serviço de aqui, tá? Socializa de tá? tá é mais prático. Uh, sinceramente, eu que qualia, uh, boa tira. Né? Uh, mensagem em a população, mas beba líder político para Cármos valor balunho se documentos irão ver, colia conab diálogo. Uhum. Anos hoje colega doutor Pedro Diagana, ia é, política é difícil, é, mas velhos impossível. Está é. bem né? Venho aqui era aí tá colia há lá da dança socialização, vai ter estudante, vai ter comunidade. Anei, a noite líder político círculos okay. tem que estar o é dia prático. Saída, mas documento fraternidade humana. Né, okay. a caracter mensagem mostra o senhor si Pedro. Diak, há exemplo no ver uh, Santo Padre Aturmaita, liu se ninha visita, sira, liu se documento no ver Nyassina ou uh, líder no ver a religião Keta Kusi Ita. Háreva okay. ninha visita vai em Indonésia e tu pode ser a reca aqui a mostra uh, uh, afeto entre.

Документи да не е, беле мој са енесен формасаун де каратери да. Ба ите не ние јовен си да, ите не ние камаде јовен си А тум не е хо, и да не е бел куда, и ите не ние јовен си да, казак, ема хо тоту аспира, ба буат не ведија. Ема хо тоту хакарак мориш дија, хакарак мориш ја диалог, мориш ја пааш лара, мориш толеранција, и е, Lá hoje tem a educação, lá hoje tem a presidência, okay. lá hoje tem yeah. o governo, mas é maroto. É uma o belo sai a gente de paz, a gente de tolerância, no respeito ao mal. Obrigado, Sr. Pedro, obrigado, Sr. Nuno, vai ter que botar em rua no tempo, ou em cala em libel, mas é lá, com a fraterna romana em ter o currículo nacional. Muito obrigado e em cada que botou no debate, ele implementou o dia e a minha deseja de serviço para que vai ter que botar em rua no papel agora. e... hosușeșu realizarea ei a curiculului național. În primul rând, călăndierea va fi importantă. Calăndierea. O vinoți programa guvernorolan. Rona, ne-am căi tă ne conversăm tot cu s. Ion Pedro și s. Ion Nunu în relațion cu fraternitatea umană și curiculul național. Iar ne sunăm ei să vățirea compania. Iar ne-am căi rohan, ba ei tă ne Programa guvernorolan. Rona își am ne ne sunăm O programa é realizado, estamos GMN, serviço a, a Secretaria de Estado de Comunicação Social. E o assessor o programa Governo Rona, Edição Siracelo. A Motorola aqui para um o serviço do programa é o André Paulo, a Tocalang Solo, o Eita Wotira, no. Adeus. <music>